Yeah.
São dois alvinegros e o Santos está de branco aí. Jogada bonita ali do Nicão. E não é uma expressão, jogou fora do estádio. Jogou de fato. Ela caiu na rua mesmo, né? Olha o Nicão, que paulada! Gol! Nicão! Que chute de fora da área! 16 minutos de jogo! Uma pancada do Nicão e o Santos faz 1-0 no ABC. Pegou bem na bola, hein, Lino? Pegou sim, ela deu uma levantadinha na grama na hora que ele ia bater, encaixou no peito do pé e aí não tem como. O goleiro até estava bem colocado, a bola foi saindo dele, a velocidade da bola mata qualquer goleiro. Nicão tá livre ali pelo meio, vem Santos. William, aí o Nicão. O Thiago tá aqui pela direita, Nicão faz o corte lá para dentro. Boa bola pro William! Trabalhando com ele, Velton. Nicão, vai mandar de novo! Gol! Nicão de novo! Ele bate forte, né? Ele pega bem na bola. Abriu ali, ó. E ele detonou. Santos faz 2-0 no ABC, 2 no Nicão. Pediu para ele levantar e o jogo está seguindo. O ABC pedia pênalti. Aí vem o Nicão. Ainda o Nicão. De pé direito ajeitou para o William. Saiu do marcador, bateu para o gol. Gol! O William é o terceiro do Santos. Finalzinho de primeiro tempo. Passe do Nicão. O William saiu do marcador e bateu.